Nossa, galera. Nossa. Olha o fogo, mano. Olha o fogo. Olha o fogo, mano. Nossa. Tá quentinho, mano. Tá quentinho. Deixa eu dar zoom aqui na câmera. Ah, não. Eu vou ir atrás. Eu vou ir no fogo. Ah, eu tô indo no fogo. Eu tô indo no fogo. Tá me queimando. Tá me queimando. Oh, caramba. Tá me queimando mesmo. Tá me queimando mesmo, doido. Tá me queimando mesmo, cara. Agora foi um fogueirão mesmo. Nossa, agora sim. Ou se jogar a todo álcool, já era, né? Vai entupir, né? Nossa. Parece a fogueira. Ou está ficando mais escuro? É, tá ficando mais escuro. Calma aí, deixa eu explicar uma coisa. Calma aí, se eu tacar, já era. Tá trancado, fechei. Gira. Vai rápido, tá chovendo. Mas chega mais perto um pouco, né? Senão não chega lá. Mano, você viu que tá chovendo, mano? É. Viu? O fogaréu apagou tudo. Ixi. Por que tu tá indo fumaça dali?